Pessoal ligado no TV Cifras, muita paz a todos vocês. Nessa videoaula nós vamos conhecer um clássico do reggae dos anos 80 com a música Could You Be Love, de Bob Marley. Bem, então, como vocês já perceberam no início do vídeo, eu preparei um arranjo voltado para duas guitarras, né? Para ficar bem divertido aí a forma de você estudar. Se você quiser tocar essa música somente no violão, aconselho a você estudar a guitarra 1, que é exatamente a guitarra que eu estou segurando agora. É a guitarra responsável pela parte rítmica e harmônica. Caso você queira tocar essa música com banda, nós temos aí a outra opção, que é a guitarra 2, feito com outro instrumento, que daqui a pouquinho vou passar para vocês todas as informações da guitarra 2, aonde cada frasezinha da guitarra 2 será explicada com o auxílio da tablatura para ficar bem prático, né? Então, nessa primeira parte da aula, nós vamos nos concentrar apenas na guitarra 1, que é a guitarra mais básica, né? A guitarra que vai fazer toda a parte harmônica e toda a parte rítmica, ok? Então vamos conhecer os acordes, que na verdade não são muitos, né? Começando pela tonalidade, nós temos Si menor, depois nós temos Ré maior, ok? Sol maior, Fá sustenido menor, eu tenho Lá maior, e tenho, por último, esse Mi menor aqui, ó, onde você só toca somente as três primeiras cordas, ok? Você pode fazer esse Mi menor também na sétima casa, caso você queira. Tudo bem? Então, como vocês perceberam, basicamente 90% dos acordes são feitos com pestana, porque a pestana ela vai auxiliar na hora de você secar o acorde
no momento de executar o ritmo de reggae, porque o reggae ele pede isso, né? Então vamos lá, vamos observar com atenção o ritmo de reggae purinho, sem a gravação original. Então vejam bem. Esse é o ritmo de reggae, né? Então vamos lá. Para poder explicar melhor esse ritmo, eu vou precisar falar sobre uma coisinha que a gente chama de pulsação. Quer ver uma coisa? Sempre quando você está dançando em alguma boate, alguma festa, uma determinada música, você está movimentando o seu corpo sem você perceber, você está movimentando o seu corpo seguindo ali uma pulsação, né? Para nós músicos, a gente gosta muito de marcar as pulsações desse jeito, né? Principalmente nós professores, né? Estalando os dedos ou simplesmente batendo palma, tá vendo? Ou de forma mais prática, quando você está estudando um determinado instrumento, quando você tem as mãos ocupadas, né? Batendo o pé, desse jeito, ó. Né? Vejam bem, toda música, ela tem uma pulsação, né? Essa pulsação, ela na verdade é um desprendimento de energia, onde você tem um pulso dividido em duas partes. Você tem a parte forte e tem a parte fraca. A parte forte é quando você bate o seu pé no chão. A parte fraca, obviamente, quando seu pé levanta. Alguns livros gostam de chamar isso aí de tempo e contratempo. Outros gostam de chamar de apoio, impulso. E também outros livros, até menos usado, a gente encontra teses e arces. Mas é tudo mesma coisa, tá bom? Então vamos utilizar aqui nessa aula para ficar bem prático, tempo e contratempo. Vejam bem, contratempo é quando seu pé tá no alto. Então, ó, se você puder em casa, acompanhe o meu batimento aqui com o meu pé, ó. Pegaram o som aí? Então, observem que a palhetada vai estar sempre quando o meu pé tá no alto, ó. Olha lá. Pegaram? Então, a palhetada é sempre quando o teu pé está no alto, tá? Uma forma de você não errar no momento de entrar, porque a maior dificuldade de quem está começando é a entrada do ritmo, não é verdade? Então, vejam bem, você tem a contagem. 1, 2, 3, 4. Nós temos compassos quaternários. Você não entra no 1, porque se você entrar no 1, você está entrando num tempo forte, que é o apoio, que é o tempo, que é a tesis, né? Você tem que entrar no contratempo. Então, você entra no E. 1, E. Pegaram? Agora, demonstrando com o instrumento, vamos pegar um compasso vazio, né? 1, 2, 3, 4, 1, E. Não tem como errar, né? Pegaram? Agora, quando se trata de violão em guitarra, né? O reggae, ele é seco, como eu já disse. Você tem que tocar e secar o acorde. Por isso, da gente usar as pestanas. Olha só como é que eu faço um si menor, ó. No momento de secar, eu não seco com a mão da palhetada, porque fica muito difícil de fazer isso, ó. Endurece a mão, né? Então eu seco com essa mão aqui, a mão do acorde. Simplesmente, eu dou uma afrouxada no peso da mão, ó. Deixando as notas desse jeito, ó. Olha lá, tá vendo? Porque se você não fizer isso, olha o que acontece. Agora. Fica esquisito, né? O outro detalhe é a palhetada. Essa palhetada pode ser para baixo ou pode ser para cima. Tanto faz, ó. Se você fizer para baixo, é legal você ficar balançando como eu fico, marcando aí a parte forte e a parte fraca do tempo, que aí você não erra, ó. Olha lá. Eu gosto muito de fazer isso, mas fica a dica aí, ok? Aproveitando a oportunidade de estar falando sobre o ritmo de reggae, quer ver um bom exercício para você não misturar essa coisa do tempo e contratempo? Misture os ritmos. Toque um ritmo qualquer anteriormente e passe dele para o reggae, que isso é muito comum em alguns arranjos aí de reggae, né? Por exemplo, ó, vou pegar aqui um swing qualquer. Vou mudar aqui o acorde, né? Vou pegar aqui o Lá maior. Vou vir aqui do swing, ó. Agora, 1, 2, 3, que... Agora vindo do forró. Vai, ó. Olha o reggae. Um rock, né, ó. Olha o reggae. Olha lá,
perceberam? Você já dominando bem a levada que eu acabei de ensinar, é fácil de você tocar a música inteira. Basta você imprimir lá no cifras.com.br a cifra que eu preparei lá, a cifra do jeitinho como eu tô ensinando nessa aula para vocês. E, basicamente, você descarregar aí as pulsações com o ritmo de reggae, seguindo ali a harmonia. Mas, para facilitar ainda mais, eu vou tocar apenas alguns trechinhos, mostrando para vocês a distribuição dos compassos quaternários com esses acordes. Então, começando nesse primeiro refrão, a gente começa, então, no Si menor, como eu já disse, mas a letra só entra a partir do Ré, né? Pensando, então, em quatro pulsos dentro de cada compasso. Comecei... Segundo compasso, entrou a letra. Um compasso no Si, um no Sol e dois no Ré, porque eu tenho a repetição, né? Repetir. Si menor. Um compasso no Sol e um no Ré. Tudo bem? Finalizando então a explicação desse refrão, todos os refrões você irá tocar do mesmo jeitinho, tirando somente aquele Si menor, tudo bem? Então vamos à explicação do verso, que é basicamente igualzinho aos outros versos, né? Cuidado com esse Mi menor, porque é o único acorde que eu não tenho a pestana para secar as notas, né? Então eu tenho aqui três cordas graves soltas. A palhetada deve atingir somente as três primeiras cordas, ó. Tudo bem? Se acertar alguma dessas cordas acima, olha só o que acontece, ó. Fica esquisito, né? Então, vou executar agora todo esse primeiro verso, contando para vocês os compassos sobre cada acorde, ok? Iniciando, então, esse primeiro verso com dois compassos em Si menor. Segundo compasso. Dois compassos no Mi menor. Voltei para Si, fazendo a mesma coisa. A mesma coisa no Mi. Dois compassos. Retornei para Si, dois compassos. Atenção. Um compasso aqui. E mais um aqui, né? Voltei para Si, dois compassos. Meio compasso para o Sol, também para o Fá, e um no Lá. E aproveitando esse mesmo local do Lá maior, você repete o segundo refrão, caindo no Ré aqui mesmo, tudo bem? Então, essa foi a execução aí de toda a parte rítmica e harmônica com a guitarra 1. Agora nós vamos partir para a guitarra 2, que é a guitarra um pouquinho mais trabalhosa, né? Nós vamos então assistir agora com a tablatura, a guitarra 2 na introdução. Agora vejam bem, todas as tablaturas, elas são levemente confusas, porque como eu tenho uma determinada situação aqui de muito feeling, né? Nós temos a presença de muitas notas sujas de propósito, né? Notas fantasmas, para dizer melhor, que talvez você tocando devagarzinho, do jeito que eu fiz na tablatura, pode ficar um pouquinho fora da realidade da música, pode modificar um pouquinho a intenção de como a gente tem ali no original, né? Mas a tablatura vai servir apenas para mostrar para vocês as notas que se trabalham em cima de cada frase. A tablatura em si, ela vai precisar muito da sua atenção no momento da explicação sobre cada trecho, ok? Então vamos lá. Primeira tablatura com a introdução. Deu para entender mais ou menos? Bem, então nós vamos à explicação aí dessa introdução agora com a guitarra 2. E, como eu já disse, essa tablatura foi apenas para mostrar a digitação, né? Vamos entender agora a intenção rítmica. O que vocês vão perceber muito nessa música é a utilização disso aqui, ó. Ó. A palhetada, basicamente, ela é alternada e ela não para, ó. Ela fica o tempo todo executando essa mecânica, né? Mas o que vai variar é a sua interpretação em cima de cada frase. Em toda essa música, você não precisa fazer exatamente como está no original ou exatamente como eu estou fazendo. Você pode apenas pegar a ideia e jogar a sua interpretação.
porque isso é muito comum nesse tipo de música. Ó, observe bem os detalhes das duas mãos, né? A mão da palhetada, ela vai estar sempre abafando a corda, tá? Você vai estar com a mão posicionada aqui em cima da ponte, ó, para tirar esse cheirinho da nota, tá bom? Agora, a outra mão, olha só como é que ela fica variando o peso em cima da nota, né? Ó. Olha lá. Porque na tablatura fica complicado de colocar o tempo todo essas notinhas abafadas em formato de X, porque senão vai ficar muito X, muito número 2, muito X, muito número 2, vai confundir ainda mais, né? Então peguem a ideia e joguem em cima sua interpretação, tudo bem? Agora, nessa introdução, nós tivemos basicamente quatro pequenos compassos. Os três primeiros, nós tivemos essa frasezinha aqui, ó. Segunda vez, terceira. Segura no quarto. Exatamente nesse compasso, que ele no caso é o quinto, nós temos a entrada desse primeiro refrão, que é o único que tem aí esse Si menor, né? Então já muda basicamente toda a tablatura. Vamos conhecer então a tablatura desse primeiro refrão. Acredito que você não entendeu nada, né? Mas então vamos à explicação. Então, nesse primeiro Si menor do refrão, eu tenho a terminação diferente. Eu tenho a terminação com o dedo 1 e não com o dedo 3, né? Ó. Tudo bem? Eu venho para o Ré maior, pensando agora em um compasso. Tudo bem? Voltei para o Si. Já encurtado para poder ir para o Sol. O Sol é apenas a notinha Sol mesmo, né? Com essa interpretação em rítmica. Aí eu venho para o Ré, dois compassos. E o Ré, um compasso. E aí a gente tem a entrada desse primeiro verso. Cuidado que agora a tablatura irá ficar mais longa, né? Então isso pode te confundir ainda mais porque você perde a referência da melodia vocal. Assista aí apenas para pegar a mecânica da mão esquerda e da palhetada para a gente aprender aí na íntegra a interpretação. Então, primeiro verso. Podemos então dividir esse primeiro verso em dois blocos, tá? O bloco 1 e o bloco 2, para ficar fácil a sua compreensão. O bloco 1, ele vai compreender um número maior de compassos, ok? Começando então com o Si menor em dois compassos. Também terminando aí com o dedo 1, indo para o primeiro Mi menor da música. Cuidado que esses clichês do Mi menor você encontra três tipos de clichês de Mi menor, tá? Esse primeiro aqui você vai trabalhar bem os dedos 3 e 1, ó. Cuidado com esse finalzinho do clichê para você não perder o tempo do retorno desse Si menor, tá? Então, de novo. Olha lá.
totalmente diferente do outro Mi menor, o início desse segundo clichê de Mi menor é exatamente igual ao primeiro, só muda do meio dele para frente, ó. Agora. Tudo bem? Então, pegando aí do Si menor anterior. Claro, pessoal, que isso tudo, mais uma vez eu volto a reforçar isso aí. Isso é muito do feeling de cada guitarrista. Ainda mais agora que eu não tô tocando junto com o arranjo original, então eu posso colocar uma notinha a mais sem querer, uma notinha a menos sem querer, mas o importante é a ideia, tá? No caso desse Mi menor, você pode antecipar alguns pulsos à execução dessa alternância da notinha Mi com a notinha Ré, você pode repetir exatamente o primeiro clichê do Mi menor. Fiquem à vontade, tudo bem? Continuando aí nesse verso. Pegaram bem a diferença desses dois clichês em Mi menor? Então vamos mais uma vez do início do verso para você não fazer confusão. Agora é o momento que você vem pensando em Sol maior, Fá sustenido menor e caindo no Mi menor, né? Para isso você vai lá na décima casa fazendo isso aqui, ó. E quando você repousa no Ré maior, tá? No caso esse acorde, você vai pensar na segunda metade do segundo clichê, doideira isso, né? Desse Mi menor que fica certinho, ó. Tudo bem? Então pegando aqui. E agora eu vou para o segundo bloco desse primeiro verso. E é pequenininho. Atenção. E aí você repousa em cima daquele Lá maior. Você pode fazer esse clichê do Lá maior de duas formas. Uma, sem tirar o dedo 1 da notinha Lá, apenas jogando a nota suja intercalando as notas claras. Ou simplesmente jogando a notinha Mi. Tudo bem? Você vai fazer isso apenas um compasso no Lá. Pegando aqui do finalzinho, então, desse verso. E, automaticamente, a gente entra no segundo refrão da música. Se você já entendeu bem a explicação do primeiro refrão, de repente você nem precisa assistir essa tablatura, pode adiantar um pouquinho o vídeo e cair direto na explicação aí desse segundo refrão, tá? Porque é a mesma coisa. Eu só pulo o primeiro acorde, tudo bem? Mas caso você queira assistir, vamos lá. Logo após, então, a execução desse segundo refrão, a gente está exatamente no meio da música, né? E aí a gente tem a presença de um interlúdio, onde eu seguro somente um acorde, que é o Si menor, o tempo todo, tá? Mas eu já vou deixar uma dica que vai clarear bastante aí a visualização dessa próxima tablatura. Nós temos nesse interlúdio 6 compassos. O primeiro é o único diferente dos outros 5, tudo bem? Então, observem exatamente esse detalhe. Vamos lá.
pessoal, nesse meio da música, no interlúdio é muito feeling. Você pode pegar essa ideia e, mais uma vez, como eu já disse antes, jogar a sua interpretação. Mas vamos aos detalhes, né? Desses 6 compassos, o primeiro é o único diferente, porque eu tenho uma notinha aqui esquisita, que é o Dó sustenido caindo para o Fá sustenido, ó. Agora. Perceberam? Fiquem à vontade, podem antecipar um pouquinho esse Dó ou simplesmente fazer como eu fiz, ó. Aqui também, ó, tem essa variação do Si com a nota Lá, tá, ó. Tudo bem? Agora, os próximos 5 compassos são exatamente a mesma ideia. Passando então pelo interlúdio, nós temos a execução do segundo verso, que temos pequenas variações em relação ao primeiro, né? Então, seria obrigado a mostrar com a tablatura e mais a explicação. Vamos lá. Muita atenção então, porque dentro desse segundo verso eu tenho um clichêzinho ali, no caso o terceiro clichê, pensando em Mi menor, que é o clichê, ao meu ver, é o clichê mais trabalhoso de toda a música, então uma atenção especial nele, ok? Começando então esse segundo verso, como a gente fez no primeiro, 2 compassos em Si menor. Agora nesse Mi menor nós temos uma novidade, né? Nesse terceiro clichê a gente não inicia pela nota Mi, que é a tônica do acorde. A gente começa aqui pela notinha Si, ó. Tudo bem? Mais uma vez. Tudo bem? Muito feeling aqui, tá? Retorno pro Si. 2 vezes. E aí eu faço a mesma coisa no Mi. A gente tem aquela sequência do Sol, do Fá sustenido menor, Mi menor, né? Nós temos uma pequena diferença em relação ao primeiro verso. Nós temos aqui uma nota de passagem, né? Então, vejam bem, no primeiro eu tive isso aqui, ó. Tudo bem? Aqui, ó. Eu aproveitei aqui como nota de passagem o Ré e o Dó sustenido, tudo bem? E aí eu tenho a mesma coisa aqui pensando em Ré maior. Uma vez só, aqui nesse Si, né? Para poder fazer novamente esse clichêzinho em cima do Sol e Fá sustenido. Só que agora bem diferente, ó. Perceberam? Então, até aconselho vocês a deitarem mais o dedo 3, que vai ajudar, ó. E aí eu repouso agora nesse Lá. Só que agora pensando em 2 compassos nele. No primeiro verso eu tive apenas 1. Aqui você pode fazer 2, tudo bem? Entrando aí em Ré maior, já no terceiro refrão da música, do mesmo jeito que você já aprendeu. Basicamente, com essas informações, já dá para você tocar a música inteira, porque você tem aí o terceiro refrão e no finalzinho da música nós temos ali meio que um segundo interlúdio bem parecido com o primeiro, né? Somente o jeito de cantar que modifica um pouquinho, mas a forma de você tocar basicamente é a mesma, tudo bem? Então, você tem aí um arranjo para 2 guitarras, de uma música bem legal, aí um clássico do reggae dos anos 80. Então, boa diversão, bons estudos e até a nossa próxima videoaula. Um grande abraço a todos.